Paulinho, vocalista do Roupa Nova, faleceu no Rio de Janeiro aos 68 anos, após contrair Covid-19. O cantor havia feito um transplante de medula em setembro para tratar de um linfoma e no mês passado ele foi internado com Covid. O artista estava na banda desde a formação do Roupa Nova, no início da década de 1980. Quem é da época de 1980 lembra muito bem do sucesso que era essa banda. Entre as músicas que eles tocavam era Dona, Anjo, Uísque a Gogô, entre muitas outras músicas que o Roupa Nova vai fazer falta, o vocalista aí, Paulinho, que era amado e querido ali pelos fãs. O nome dele de batismo é Paulo César Santos, o Paulinho, vocalista do Roupa Nova. Ele faleceu ontem, dia 14, aos 68 anos. Ele estava internado na UTI do Copador, lá no Rio de Janeiro, para se recuperar das complicações da Covid-19. A informação aí do falecimento do ator foi confirmado ontem já pela assessoria de imprensa da banda e também pelo hospital. O hospital diz que não tem autorização para divulgar mais detalhes. Mas em mensagens aí, eles disseram lá, gente, do hospital, que ele já não estava mais infectado com o coronavírus. Porém, em decorrência do vírus, outros fatores complicaram. Olha como esse vírus é traiçoeiro, gente. Levou o nosso Paulinho da banda Roupa Nova. Paulinho foi diagnosticado com o coronavírus enquanto ele se recuperava de um transplante de medula óssea que havia feito em setembro. Ele estava tratando um linfoma. Nesse procedimento foram utilizadas as próprias células do artista, que respondeu maravilhosamente bem ao tratamento. No entanto, em novembro, ele precisou ser internado novamente aí por Covid-19. A banda tinha informado o quadro de saúde do artista, que era delicado. Ele nasceu no Rio de Janeiro em 1952. Paulo César Santos se apresentava em bailes cariocas antes de se juntar à banda. Eles eram chamados Os Franks. Eu tenho aqui no canal a trajetória toda do Por Onde Anda o Conjunto Roupa Nova. Tá aqui no canal. Eles chamavam Os Franks nos anos 70. O grupo depois mudaria para Os Motocas, antes de receber o nome definitivo Roupa Nova. Eles tiveram esse nome aí após assinar um contrato de gravação já na década de 80. A voz do Paulinho se tornou uma das principais aí da banda. Paulinho faz os vocais principais e hits como Canção de Verão, Sensual, Volta Pra Mim, Asas do Prazer, Meu Universo é Você. Foi também percussionista do grupo, além de autor de músicas como Assim Como Eu e Fora do Ar, com Serginho Erval, Kiko, Nando, Ricardo e Kleberson. Ajudou a transformar esse maravilhoso conjunto Roupa Nova em um fenômeno no início dos anos 80. A banda Roupa Nova é recordista de trilha de novelas, com mais de 30 músicas ali nas novelas. Paulinho deixa dois filhos, Pepe, baterista da banda James, revelada no programa Superstar da Globo, e a cantora Twig. No perfil do Instagram da banda Roupa Nova, eles deixaram o seguinte comunicado. As luzes do palco se apagaram. Infelizmente, nosso querido Paulinho não resistiu. Acabamos de receber a notícia que ele veio a falecer de falência múltipla dos órgãos após ser acometido pela infecção do vírus Covid-19. Paciente decorrente de outras comorbidades, entre elas um transplante de medula óssea, devido a um linfoma. Ele teve uma parada cardiorrespiratória hoje, que foi ontem, dia 14 de dezembro, que levou à parada dos órgãos. Nossos agradecimentos a todos que oraram e pediram por ele. Deus o receba de braços abertos. Essa notícia foi aí, gente, compartilhada pelo Instagram do Roupa Nova há 12 horas
atrás, quer dizer, lá para umas 10 horas, 11 horas da noite. Olha que post lindo, gente, no Instagram da filha dele, Twig. Sua roupa nova, Paulinho. Ela diz assim pro pai: meu amor, por toda a eternidade nos encontraremos, meu pai, porque somos um só. E uma metade sempre encontra a outra. Que Deus te receba como você merece. Te amo mais que demais. Twig, a filha dele, gente. Twig também postou esse refrão da música. Eu te amo e vou gritar para todo mundo ouvir. Olha que post lindo, gente. Ela legendou assim no Instagram dela: sem você tantas coisas perdem o sentido, perdem a luz, perdem a graça. Mas você é eterno no amor, na música, na história cultural de um país. Tenho tanto orgulho de você. E todos agora gritamos: eu te amo e vou gritar para todo mundo ouvir. E um país inteiro ouve. Tá aí, gente, um país inteiro mesmo. Porque eu sou muito fã do Grupo Roupa Nova. E vai ficar essa lacuna aí, né? Que é o Paulinho, um excelente cantor, maravilhoso. Aqui do canal da Helena Brasil, eu desejo que Deus conforte o coração da família desse cantor aí, que deixa a gente com o coração consternado de saudade e sabe que agora ele tá cantando lá no céu com Jesus, né? Porque com certeza ele tem um lugarzinho lá no coração de Deus, aonde ele possa estar. Eu tenho certeza que esse vocalista aí do Roupa Nova está num lugar... Olha, gente, ninguém quer partir desse mundo, mas esse mundo tá tão cruel ultimamente, que a gente até às vezes pensa assim: será que Paulinho não está num lugar melhor do que a gente está? Ninguém quer esse momento, para ninguém da família, para ninguém. Essa pandemia veio assim colocar a gente em xeque mate mesmo, da gente estar perto das pessoas e a gente dizer a essas pessoas que a gente ama, porque olha tantas oportunidades que a gente perdeu, né? Tantas pessoas longe uma da outra, às vezes sofrendo depressão por não estar podendo sair de casa, mas os velhinhos não podendo sair de casa, isso é muito triste. Então eu desejo à família e Roupa Nova que Deus conforte o coração, tanto da banda quanto da família.